no Paraguai. No Paraguai, arpa paraguaia. Um companheiro, um acompanhante, como é o nome dele? É o Fabiano. Fabiano? Violonista, grande músico. Fabiano tá me acompanhando aí. Fantástico. Aí vocês viajam sempre juntos. Viaja o mundo tocando, Jô. Viaja o mundo tocando. Cheguei no Japão, a música lá era assim, ó. Faz a volta ao mundo aí pra gente. Na Itália. Portugal, a origem da viola. Oriente Médio, perigoso, hein, Jô? É. Mas eu falo, bom mesmo é no Brasil, viu, Jô? A viola no Brasil é assim, né?